Um churrasco feito na panela de pressão. Coxão duro, minha gente. Não tô usando picanha não, né? Vamos temperar aqui com sal grosso de todos os lados. Vou colocar aqui no papel alumínio e a gente vai embrulhar bem. E aí vamos colocar aqui dentro da panela, tá? Ó, a gente vai pegar aqui a linguiça. Eu vou furar. Num churrasco normal, a gente não fura linguiça. Só que aqui a gente precisa fazer isso, tá? Porque eu quero que a gordura dela, o líquido que ela soltar, entre aqui no fundo da panela de pressão. Então eu vou colocar aqui agora, ó, a carne. E nas laterais, pegando também no fundo, ó, eu vou colocando as linguiças, tá? Feito isso, vamos fechar a nossa panela e vamos levar ao fogo médio, tá? Ó, voltamos aqui, passaram-se 35 minutos. Eu não tô mentindo, não tô mentindo pra vocês. Tá realmente com cheirão de churrasco. Ó, gente, vou cortar aqui. Gente, ela tá muito mole, tá? Linguicinha tá super cozida, tá, minha gente? Gente, tem gosto de churrasco mesmo.